enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal. E aí, galera? Chamei o Pode Crer pra vir aí em casa, dar continuidade no meu trabalho, fazer aí a pintura do grande ídolo do rock and roll, chamado Raul Seixas. E eu quero dar uma pequena dimensão do que vai ser. Mais ou menos isso. Um maluco total na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar. Esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir, por não ter onde ir. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar. Ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar. Sujeito normal e fazer tudo igual. Eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza, eu vou ficar. Esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir, por não ter onde ir. Controlando a minha maluquez,
misturada com minha lucidez. Controlando a minha maluquice, misturada com minha lucidez, vou ficar.